Bom dia, meus queridos ouvintes. Bom dia, Uberlândia. Bom dia, região. Bom dia a todos vocês. Estamos aqui mais uma vez reunidos. Vamos preparar a nossa mente para poder entrar em sintonia com os nossos amados mentores. Vamos dar chance da luz se fazer na escuridão de nossas almas. Porque quem que não amanhece às vezes com o sol brilhando na janela, com a alma escurecida? Qual de nós não anoitece às vezes em pleno dia, com as nossas angústias, com as nossas tristezas, nossos medos, nossos traumas, todos nós? Então vamos nos equilibrar, entrar em sintonia com os nossos amados mentores. E para isso, eu trouxe uma historinha para embalar o coração de vocês. É casos que a vida conta. E casos que a vida conta de uma babá. E é bom que vocês realmente fiquem bem sintonizados para depois fazermos a prece e entrarmos com a mensagem que trouxemos hoje. Essa babá eu recebi por psicofonia lá no núcleo, essa mensagem dela. Ela falou: quando cheguei ao mundo, vim nos braços da dor de uma mãe que me rejeitou. Ela pediu a uma companheira das orgias noturnas que me deixasse junto ao portão de uma casa rica para ter um bom destino. Ela assim fez, e tocando a campainha lá me deixou, como se fosse um saco de lixo. Soube depois, num plano espiritual, que numa pancadaria noturna ela e a amiga morreram. Eu não fui criada no luxo. A família rica me deixou numa instituição na qual permaneci até os 18 anos. Consegui meu emprego de babá numa casa rica e pela primeira vez conheci o que era família. Minha patroa cuidou de mim e, mesmo em uniforme de babá, eu era bonita. Adorava o bebê e passeava sempre com ele à beira-mar. Fiz amizade com outras babás, mas eu não estava preparada para a vida. Muito sem malícia, despreparada para viver no mundo, não percebi que meu patrão me tocava quando estava com o bebê, até numa atitude que eu achava tão normal, mas que ela, a minha patroa, considerou assédio sexual permitido. Disse que iria arranjar outro emprego para mim e falou com Dirce, que era uma babá que toda sexta-feira ia para sua casa na Rocinha, para que eu pudesse morar com ela enquanto arrumasse outro emprego. Arrumei minha mala e parti. Lá cheguei e até consegui outro emprego. Me aceitaram para posterior pagamento. O primeiro baile, os primeiros elogios, a vaidade aflorando em mim e o primeiro baseado. Fui trabalhar numa casa e o filho mais velho do casal me levou facilmente a experiências que teriam sido minha total falência moral. Baseado em álcool, o entorpecimento dos sentidos, até que num dia de chuva intensa, eu chegando na Rocinha, foi dramática a minha morte. Fui engolida por um mar de lama. Assim parti da terra, saindo de uma lama espiritual para uma grande perturbação, até que enfim fui socorrida por bondosos espíritos. 10 anos eu parti da terra.
A cada dia eu adquiro novos ensinamentos. Vejo a dor onde antes vi alegria. Desespero onde antes fantasiava o mundo. Eu lutei sozinha na terra. Muitos, tudo possuindo, ainda mergulham nas drogas e na devassidão. Quantos jovens hoje ainda mergulharam num mar de lama? Não dessa que desce de uma favela em desmoronamentos, mas que soterra valores morais, saúde e dignidade. Sou jovem, mas às vezes penso que a boca jovem bela que sorri pode estar se envenenando com as falsas promessas da vida. Que a juventude seja realmente alegria sem vícios, amor com decência e que tenha um futuro, esse futuro que não tive. Uma babá. Então, vocês vejam aí, como preparação à vida que ela viveu. Uma vida de luta, de sacrifício. De qualquer maneira, fica a advertência. Olha, se nós aceitarmos os primeiros erros de nossos filhos, as primeiras falhas, se nós identificarmos as primeiras quedas morais e como guardiões deles, pai e mãe, não tomarmos providência, nós seremos acusados por Deus, porque Ele confiou a nós a proteção. Não é só proteção física, de olhar a febre, ensinar a comer, ensinar a andar, dar banho, ir para a escola, voltar, dar roupa, levar ao médico, dar esporte. Não. Nós temos que preservar os nossos filhos das experiências devastadoras do mundo. Principalmente isso é o que Deus vai cobrar de nós. Porque o corpo perece, como pereceu a dessa babá. Mas a alma é imortal e nós vamos responder pela nossa omissão. Se existem sintomas, se existem sinais, porque eles dão sinais? A sombra deixa o seu sinal. Só não vê quem não quer. Porque deixa. Deixa atitudes, deixa em palavra, deixa em rebeldia. Ela deixa sua marca. O bem não. O bem nós é que temos que marcar nossa alma com ele. Mas a sombra vai deixando o seu rastro. E é fácil identificar. Exatamente por identificarmos o mal, é que nós temos mais obrigação ainda de plantarmos o bem no coração daqueles que dependem de nós. Vamos agora receber os nossos amados mentores. Abrir a porta da alma, do coração, para que eles possam entrar, ionizar o ambiente, nos envolver naquele bálsamo, aquela brisa suave de Deus. Vamos usar esse instrumento que é a única forma que possuímos na Terra para alcançar Deus e os planos superiores, a prece. Vamos aquecer nossa fé com amor e vamos fazer a nossa rogativa. Em favor daqueles que já partiram, colocar a data de nascimento, de desencarne, a causa da morte, quem está no hospital, o número do quarto, o nome da pessoa, o nome do hospital, aquele que está difícil, rebelde, colocar o nome perto do rádio, a foto. O bebê, lembrem-se, minhas queridas mãezinhas, a única forma que o bebê tem para se comunicar é chorando. Chorar para bebê pode não ser só tristeza, não. Se o bebê
Se o bebê chora e você pegou ele no colo e ele cala, você pode ter certeza de uma coisa. Esse choro desse bebê pode ser de alegria. Ele está chorando para falar: mamãe, quero colo. Mamãe, estou aqui. Você entendeu? E aquele sorriso que ele dá depois do pranto é amor que ele quer receber. Mamães, vocês que chegam, seus filhinhos: Gilene, meu neném chora, tem 4 meses que ele não para de chorar. Pode ter certeza que ele vai chorar até 8 meses. E o pior é quando a gente... Escuta bem, mãezinha. O pior não é quando ele chora e a gente consola. O pior é quando nós choramos por eles e não temos consolo. Vamos fazer então nossa rogativa, Maria. Mãe Santíssima, com a fé de almas que anseiam ser cristãs, procuramos sua misericórdia nas situações angustiantes da vida. Rogamos, Mãe Sublime, que não nos desampare, que sua mão protetora abra todas as portas de nossas almas, para que ande a saúde, a paz, as amizades sinceras para todos nós. Mãe de Jesus e nossa Mãe, que encontremos através do trabalho e do esforço prosperidade e serenidade de espírito para a nossa família. Com um coração cheio de confiança e fé em sermos atendidos, suplicamos, doce Mãe, que nos dê força para superar sofrimentos, tribulações, enfermidades, necessidades de corpo e espírito. Mãe Santíssima, todos nós erramos muito. Seja em pensamento, ação, palavras, conceda-nos compreensão, para não odiarmos a quem nos prejudicar, seja inimigos visíveis ou invisíveis, mas que a sua misericórdia envolva todos os corações, nos livrando de todo o mal. Que assim seja. Vamos agora, em casos que a vida conta, contar um caso que nos foi dado pelo nosso querido Glacos e que fala sobre os casos que o Evangelho conta, que são casos da vida, que ficaram para todo sempre na história do cristianismo, na história da humanidade. Fala-nos o nosso querido Glacos. Pedro e João comentavam na casa do caminho que eles estavam vivendo um momento de relativa paz. Os enfermos se curavam, havia uma alegria no ambiente, havia uma serenidade. Embora tivesse um bom tempo que o mestre não se manifestava entre eles, havia um clima de alegria e de paz no coração de todos. Eles não se sentiam desprotegidos. Mas eis que naquela tarde bateu à porta da casa do caminho Saulo de Tarso. E ele pediu para que João e Pedro o aceitassem junto ao trabalho e aos discípulos. Contou que ele havia visto Jesus às portas de Damasco, que havia caído no chão, ficado cego e recuperado a visão pelas mãos de Ananias. Pedro, olhando aquele homem implacável, apenas disse: fique em alguma estalagem que eu vou conversar com os outros companheiros e veremos então que resposta lhe daremos. Você há de convir que eu não posso abrir as portas da casa do caminho e lhe dizer: seja bem-vindo. Você vai ter que esperar. Diante dele não existia mais aquele Saulo arrogante, aquele Saulo que havia mandado apedrejar Estevão, que
Pedro amara tanto? Como ele podia encarar aquele homem de forma diferente? Um homem que chegava e dizia que tinha se transformado apenas por um contato visionário com Jesus Cristo? Até onde é verdade e onde começava a mentira? E Saulo humildemente aceitou. Foi para uma estalagem. Pedro mandou buscar Barnabé, buscar Tiago. E ele, abrindo seu manto e descendo até a cintura, falou para seus companheiros: "Vejam as minhas costas. Estão marcadas de chicotadas que eu recebi na prisão, aprisionado por ele, Saulo de Tarso, o príncipe do Sinédrio. Foram aquelas mãos que mandaram me chicotear, que também se carregaram de mandar pedras para matar Estevão. Vejam que não é possível simplesmente abrirmos as portas do caminho para um homem desses. O que faço?" João falou: "Também trago marcas nas costas. Sei que o açoite é duro, mas Pedro, o nosso mestre teve suas mãos cravadas numa cruz e perguntou: por quê? Depois, eu junto a Maria, sua mãe, ouvi Jesus dizer: Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. Quem sabe se enlouquecido por seus ideais, por seus princípios diferentes do nosso, porque também tivemos que abandonar Moisés. Porém, para nós, não foi difícil, porque tínhamos Jesus. Quem sabe se para ele não foi quase impossível abandonar toda aquela lei calcada no olho por olho, dente por dente." Barnabé então disse: "Eu vou buscar esse homem. Onde ele está?" E Pedro respondeu: "Ele está na estalagem de Judá, que fica perto daqui." Ele se aproximou mais de Pedro e falou: "Pedro, enquanto eu vou, você deve orar para que o Mestre faça uma luz em nossas mentes, para que ele possa, de alguma forma, me ajudar para eu ver naquele homem realmente se existe verdade ou embuste." E Barnabé foi. Chegou à estalagem em Judá e perguntou: "Está aqui Saulo?" O homem falou: "Sim, está no andar de cima." Barnabé subiu e viu na cama um homem adormecido, roto, arruinado. Não estava ali mais aquele jovem orgulhoso e prepotente. Ele trazia nas faces a marca da dor, do sofrimento. O seu dormir era um dormir pesado, triste, como se fosse movido por uma força. Saulo despertou. Barnabé se apresentou e disse: "Sou um dos que servem na casa do caminho. Sou um dos filhos do caminho. Vim aqui para ouvir as suas pretensões. O que pretende você fazer na casa do caminho?" Saulo falou: "Depois do que me aconteceu às portas de Damasco, procurei no oásis meu mestre Gamaliel, com quem aprendi as maiores virtudes. Foi ele quem me ensinou as maiores lições de vida, quem me preparou realmente para ser seu sucessor no Sinédrio." Gamaliel se afastou do Sinédrio e, no oásis onde ele serve e reverencia a imagem que traz impregnada na alma de Jesus, o Nazareno, ele me deu de presente isso aqui. E Paulo tirou do alforje
alguns papiros que traziam as anotações de Mateus. Barnabé olhou para ele e falou: sabe que não basta sua palavra para acreditarmos em você. Você já deu provas com seus atos do que é capaz com a sua violência. Muitos seguidores de Jesus foram perseguidos por você. Muitas famílias tiveram suas casas invadidas. Homens, mulheres e crianças foram assassinados. Não é apenas porque disse que Jesus lhe apareceu que nós vamos acreditar em você. Saulo segurou a fronte entre as mãos e falou: eu também agiria assim. Mas creia, as minhas intenções são outras. Hoje eu conheço Jesus. O mesmo mestre Gamaliel, que me mostrou as leis mosaicas, descerrou para minha alma as leis de Deus. Não Deus que mata, que persegue. Não Deus que faz o pai sacrificar o próprio filho. Porém, um Deus que é pai amorável e reergue todos os filhos. Eu me reergui do pó, de onde Jesus me tirou para a luz. Eu quero servir. A partir daquele momento, Barnabé e João foram duas forças a ajudar aquele que se transformou em Paulo de Tarso, o apóstolo dos gentios. Barnabé, principalmente, se afeiçoou de tal forma aquele homem que em muitas peregrinações passou a acompanhá-lo, deixando nas mãos de Pedro, Tiago e João a direção da casa do caminho. Eles ganharam as terras dos gentios, foram para as terras de muitos deuses, para onde levaram as palavras de Jesus, o Nazareno, e a fé num Deus único, num Deus acima de tudo, um Deus Pai. Barnabé, durante muito tempo, foi incansável companheiro de Paulo. Muitas lutas renovadoras ainda teriam que confrontar os dois gigantes do Evangelho, Pedro e Paulo. Quando Barnabé chegou para Pedro, disse: eu creio que ele é um homem renovado. Vocês decidem. Pedro falou: que posso eu fazer? Se eu mesmo neguei meu mestre 3 vezes, por medo do castigo que poderia vir, para me proteger de sacrifícios, hoje quero me doar por inteiro. Não no sacrifício, contudo na bênção maior de servir. Naquele instante, eles decidiram a aceitação daquele homem, que sempre foi muito relativa. No entanto, não impediu Paulo de Tarso de ser o grande apóstolo, de se reabilitar perante os homens e perante Deus e se transformar num pregador com um verbo inflamado de amor. Eles ainda iriam se defrontar muitas vezes. Todavia, todos tinham um só objetivo: levar para as almas consolo, alicerçando a fé de cada um no amor que se estendia a todas as criaturas, não criando rivais. Todavia, criando acima de tudo um imenso elo de fraternidade. Que o Mestre nos ampare sempre. Essa página é do meu amado mentor Glarcus. O Evangelho está repleto de citações de pessoas que caíram e se reergueram. Isso representa para nós um grande estímulo, porque Deus nos concede a todos o direito de renovação, de ressarcir nossos débitos, de pagar nossas culpas. E se ele concedeu a Paulo, que trazia as mãos
marcadas de sangue, a chance de ser o apóstolo dos gentios, se nós nos esforçarmos muito, apesar dos muitos compromissos que temos de vidas pretéritas, tenhamos a certeza de que Jesus irá nos olhar com seus olhos cheios de magnitude, de misericórdia, de bondade, de amor, e vai falar para Deus: Pai, perdoai esse que hoje quer servir junto a mim, porque quando errou, não tinha consciência por inteiro do que fazia. Ah, que bom saber que Jesus é nosso Mestre e que Deus é por todos nós, hoje e sempre. Hoje eu trouxe um filho da alma, um filho muito querido, professor, admirado, conhecido por todos, dirigente mediúnico no núcleo, é o nosso querido professor Flander Calisto. Então, o que que você tem para os nossos ouvintes hoje? Inicialmente, eu quero cumprimentar a todos os ouvintes do programa e agradecer a você, Shirlene, essa oportunidade de estarmos compartilhando alguma coisa importante para a nossa vida cotidiana. Então, como você me perguntou, hoje eu trouxe um tema que provavelmente vai se transformar numa pesquisa e tem a ver com uma grande preocupação da nossa contemporaneidade, um fenômeno social seríssimo, Shirlene, que é o consumo de álcool pelos adolescentes. Você falando sobre o álcool, Dr. Bezerra me falou uma coisa muito importante. As entidades que obsidiam pessoas que usam cocaína e crack são entidades oportunistas. Acendeu o cachimbo de crack, cheirou a cocaína, aqueles que usavam essa droga no plano espiritual cercam a pessoa e criam a compulsividade. Mas o álcool, os inimigos de vidas passadas, atuam diretamente para levar a maior derrocada moral. Se a outra droga são os espíritos oportunistas, o álcool são os espíritos perseguidores, inimigos de vidas passadas, até. Não pense que a pessoa pegou o copo naquela hora que vai o obsessor, não. Muitas vezes o obsessor leva a pessoa a pegar o copo pela primeira vez. Então você está trazendo esse componente importante para o conhecimento das pessoas que estão sofrendo esse problema, graças à orientação do Dr. Bezerra de Menezes, né? Pois é, Shirlene, então. Agora, na Terra, nós temos que trabalhar em dois flancos, né? O espiritual, e nós temos os centros espíritas aí, muitas comunidades religiosas, pessoas envolvidas com o lado espiritual, ajudando a centenas, a milhares de pessoas escravas e vítimas desse problema ao mesmo tempo. Mas na Terra nós também temos a pesquisa científica, que é também um componente que nos ajuda a compreender esses fenômenos sociais e a tentar investigá-los através dos procedimentos metodológicos e científicos e encontrar esclarecimentos para as famílias. Eu acredito piamente que a ciência e o mundo espiritual sempre caminham juntos quando a direção é o mérito moral dos nossos atos, não é? Enfim, como eu ia dizendo a você e aos ouvintes, nós estamos muito preocupados com a questão dos jovens menores de 18 anos que estão entrando no processo de consumo de álcool, né? As chamadas SPAs, substâncias psicoativas, elas atuam de uma forma
profundamente marcante no orgânico e no psiquismo das pessoas, né? Nós temos observado, e eu venho já observando isso, não só nas cidades onde eu tenho passado, e de vez em quando a gente está sempre sendo convidado para estar trabalhando em cidades aqui da região, e geralmente a gente observa na noite o número de menores de idade próximo aos ambientes onde se vende bebida alcoólica, e vamos dizer também o cigarro, que também é extremamente lesivo à saúde do adolescente que está em formação, né? É já comprovado que essas duas substâncias que são liberadas de acordo com a nossa cultura, que são drogas chamadas drogas lícitas, né? Elas são a porta de entrada das toxicomanias. Então, e é muito importante estarmos lembrando que o consumo de álcool e cigarros, eles estão sempre associados com situações em que adolescentes e jovens se sentem na coragem da sua idade, querendo, digamos assim, fazerem as suas descobertas, né? E nesse momento eles colocam a mão num instrumento de morte, tanto o cigarro, e deve ser tratado como tal, como uma droga. Eu diria, não, mas cigarro não é droga pesada. Cigarro é uma droga pesada da mesma forma que o álcool. A lesão que o cigarro provoca na pessoa é de longa duração, sem falar nos que são fumantes passivos, que estão próximo às pessoas que fumam. Então, lamentavelmente, as famílias, os pais, as mães, os tios, aqueles que estão próximos dos jovens e a eles têm amor, é necessário que eles estejam extremamente vigilantes. Nenhum momento a gente pode acreditar que essa é uma coisinha de criança, é importantíssimo. A primeira vez ela tem que ser combatida, não com violência, porque nós não podemos mais trabalhar hoje na perspectiva da violência, né? É importante que os pais procurem o diálogo, procurem uma conversa franca. E se for o caso, mostrem para as crianças, mostrem para os jovens as consequências disso. Pode levar numa clínica médica e olhar os pacientes que estão lá e ver a situação dessas pessoas. Pode, na internet nós temos milhares de imagens, fotos, documentos. Se usa tanto a internet para coisas inúteis, por que as famílias não podem sentar com seus filhos diante do computador e ver o lado útil que tem a internet? Né? Infelizmente, Shirlene, o que é que nós temos visto muitas vezes? As frustrações das famílias, dos pais, a mãe, o pai, os seus problemas pessoais, muitas vezes fazem com que eles transfiram um determinado nível de liberdade para seus filhos, no afã de compensarem aquilo que não podem dar em função de trabalharem muito, estarem sempre ocupados, estarem sempre cansados e todas as histórias que nós sabemos. Mas, meus amigos e amigas, vamos entender a seriedade disso. Determinados tipos de omissão dos pais são, na verdade, a abertura escancarada para a desgraça dos seus filhos. E nós temos que esse acompanhamento, ele tem que ser rigoroso. Enquanto o filho depende de nós, está sob nossa responsabilidade, está sobre a nossa custódia, tanto moral como material, nós temos que ser guardiões desses espíritos. Espíritos encarnados que foram confiados a nós por Deus. Por vezes as coisas, às vezes, escapam ao controle dos pais. Muitas vezes a gente não vê as coisas acontecendo, não sabe do que está acontecendo. E nesses espaços, realmente há complexidade maior para tomar uma posição. Mas quando você teve o primeiro indício, o primeiro sinal, corre,
porque já é sério, já é muito sério. Então eu acredito que os pais, muitas vezes, naquele afã de relevar certas condutas, mesmo a bebida em casa, é um perigo grave. Bebida, quem tem filhos em casa, menor de idade, a bebida no lar é: estou autorizando você fazer o mesmo. E em cima disso, ah, mas isso não tem nada demais, ele sabe que eu sou adulto. Ora, ele sabe que eu sou adulta. Não. Nós somos referência para os filhos. E se os filhos veem nós endossando um comportamento, invariavelmente eles estão autorizados por nós de forma indireta e direta. Então, esse ponto é muito importante. E às vezes, Gilene, em função do excesso de, que a gente vamos dizer assim, a nossa cultura hoje, permeada pelos meios de informação, favorecem demais essa prática. Nós vemos nas novelas, nós vemos nos filmes, nós vemos na vida cotidiana esses processos serem legitimados. Então, o apelo ao álcool e ao cigarro, eles são muito fortes. Nós, pais, lutamos contra titãs, na verdade. Então, eu quero, aproveitando esse espaço, eu tenho visto na noite, Shirlene, barbaridades, horrores. Você está em casa, vendo a sua TVzinha, a sua novela, vendo o seu jornal, e o filho ingenuamente: papai, vou dar uma voltinha, vou no shopping, vou não sei aonde. Mas nós não sabemos com quem ele vai estar no shopping, com quem ele vai estar no barzinho, com quem ele vai estar na pracinha. Então é preciso que os pais conheçam os amigos de seus filhos e saibam onde eles estão andando, com quem estão andando. Ah, são amigos. Ah, mas é amigo da fulana. Você conhece? Você já conversou com esse jovem que está andando com seu filho? Você sabe o que ele pensa? Ele já veio à sua casa? Eu tenho quase que certeza que ninguém faz esse processo. E é fundamental conhecer com quem os nossos filhos têm andado. Para nós evitarmos. Hoje você falou, Shirlene, algo tão importante. Você falou que é para que nós evitássemos que nós chorássemos pelos nossos filhos. Isso é difícil. Isso é muito difícil. E eu aqui, aproveitando esse espaço que você nos permite utilizar, quero trazer essa mensagem para todos os seus ouvintes, pais, mães, tios, aqueles que amam seus filhos. Sejam rigorosos no acompanhamento da vida de seus filhos, para que vocês não venham a chorar depois. E quando estivermos chorando, tenham a certeza: Deus não nos abandona. Se falhamos, a espiritualidade sempre diz: levanta, amigo, levanta a cabeça e abraça o que ainda te sobra de futuro, para que você possa fazer o bem como puder. E é o que nós podemos fazer para os nossos filhos. O apelo do mundo, Shirlene, o apelo do mundo tem sido muito voraz. E eu reitero mais uma vez: nós que amamos os nossos filhos, na defesa de suas vidas. Aconteceu determinada situação. Você sabe onde foi? Vá no conselho tutelar e denuncie. O bar fulano de tal vendeu bebida alcoólica para meu filho. Denuncie. Nós temos aí o Estatuto da Criança e Adolescente, que escancara a proteção para o menino até os 18 anos. Então, enquanto o pai puder usar da própria lei para proteger seu filho, que ele o faça. Então, essa questão é muito importante. Então, nós podemos aqui, nesse espaço, estarmos favorecendo o acesso a essa informação. Nós temos também hoje, Shirlene, um grande apoio da sociedade civil, que é o Ministério Público. Se nós temos, sabemos, as denúncias podem ser feitas anonimamente, tanto no Conselho Tutelar como no Ministério Público. Cabe às forças
públicas estarem acompanhando e apoiando a nossa sociedade. Agora, se você tem melindres de ferir, de magoar, ah, meu filho vai ficar magoado comigo, ah, eu não vou falar, ele vai emburrar. Meus amigos e amigas, antes ele emburrado do que ele viciado em droga, em crack, em oxi. O que ocorre? O álcool no adolescente, então, como eu disse logo, né, anteriormente, o primeiro espaço para iniciarmos nosso filho no alcoolismo é beber em casa, com a presença dos filhos, nós estamos autorizando eles na bebida. Esse é um passo importante. O segundo passo é, se descobriu o que aconteceu, teve uma dúvida que seja em alguma saída do filho, bate atrás e descobre o que aconteceu. Bate atrás. De alguma forma você vai descobrir. É amigo. Ah, importante. Pais, aprenda a usar o Twitter, aprenda a usar o Facebook, porque eles comentam tudo lá. Então nada fica escondido. Nesse ponto, digo aos pais, aprenda a usar o Twitter e o Facebook. Porque tudo que seu filho faz é comentado lá. E é uma forma de você, de um modo ou de outro, estar acompanhando aquilo que você não pode acompanhar. Então, essa é uma dica. Dica quente. E nesse espaço de acompanhamento, o que eu tenho observado é que a cada dia que passa, Shirlene, mais cedo os meninos estão iniciando. Há casos de alcoolismo de crianças de 5 anos. Então, gravíssimos, são gravíssimos os casos. Uma vez eu escutei de uma senhora, eu não posso omitir dados, eu não posso informar detalhes, mas que eles não tinham o que comer, então ela misturava cachaça com água e dava para os filhos, porque eles dormiam. Nós estamos atravessando momentos na história do nosso país que essas coisas não podem mais acontecer. Então a gente precisa reunir em torno das forças da sociedade civil, aqueles que estão envolvidos, os centros de referência hoje, são muito importantes, né? Nós temos hoje a política do Sistema Único de Assistência Social, que tem nos centros de referência de especializado da assistência social o tratamento para os toxicômanos, né? Nós temos já um volume grande de estruturas criadas. Um trabalho importantíssimo também, que é o Amor Exigente, que tem um trabalho aqui na cidade de Uberlândia, tem tudo. Está aqui na região inteirinha. Nós temos que destacar o trabalho do Amor Exigente. Meus amigos, que trabalho importante do Amor Exigente. Quantas famílias estão lá aprendendo a conviver com sua dor e, de uma forma ou de outra, tentar ajudar aqueles que são dependentes, não? Então vai aqui o nosso grande abraço para o pessoal do Amor Exigente, que tem ajudado muitos os jovens. Alguns grupos de religiosos que têm criado essas casas de atendimento especializado, algumas delas inclusive com técnicas até muito importantes, né? Não posso dizer todas, porque teve até alguns casos que algumas foram até fechadas em função de algumas práticas que eram práticas pouco seguras para os toxicômanos. Mas nós temos algumas aí boas casas para ajudar as famílias, né? Eles chamam as fazendinhas, né? São as fazendinhas e tal. Então, algumas delas é preciso ter informação. É preciso procurar informação, procurar os locais onde você tem referências seguras. Agora, um ponto muito importante que as pessoas negligenciam é a procura do apoio espiritual, né? Eu posso falar como espírita que sou, com alegria posso dizer isso, né? O tanto de pessoas que são ajudadas nas casas espíritas, com os trabalhos que nós temos de fluidoterapia, de orientação psicossocial, toda atividade que pode permitir ao viciado, ao dependente químico, refletir sobre sua prática, ela é louvável. Agora, é fundamental que as famílias tomem uma posição com relação a isso. E o que, na maioria dos casos, Shirlene, não tem ocorrido. As coisas são sempre relevadas. As famílias sempre relevam aquele sinal, aquela dica,
as pistas que são deixadas no bolso da calça. Nada disso é considerado. Isso é uma bobagem. Isso foi uma aventura. É um processo que você está falando muito sério e que vocês que estão ouvindo devem encarar isso realmente como uma advertência e um caminho para ser seguido. Porque o processo de negação dos pais é o processo de afirmação do drogado amanhã. Perfeito. Olha, uma senhora inteligentíssima, rica, encontrou maconha no tênis do filho dela. Ela me procurou, eu falei: se estava maconha no tênis do seu filho, você pode ter certeza, seu filho está usando maconha. Ela virou para mim e disse: meu filho disse que guardou no tênis dele a maconha para esconder do amigo dele. Eu falei: e você não tem medo desse amigo tanto quanto tem da maconha? Porque se ele chega ao ponto de guardar maconha para o colega, você não acha que esse colega é tão perigoso quanto a maconha? Agora, eu te digo, embora você não queira ouvir, embora você esteja num processo de negação, seu filho está fumando maconha. Falei categoricamente, porque eu tenho certeza, Flander, certeza absoluta. Mães, vocês descobriram droga, eles vão dizer que são de amigos, mas são do pior inimigo, que é a vontade deles. De fato, essa colocação que você fez é o que a gente tem visto demais aí, menos os atendimentos que a gente faz na comunidade. Nós sabemos disso, Shirlene, e sabemos o tanto que são sutis as explicações que eles nos dão. Essa que é a minha grande alerta, minha preocupação. Eu falo isso, ouvintes. Eu falo isso de dentro de mim. Vão atrás e descubram, para que vocês não sejam enganados. E não se enganem. Estando diante do fato, não se enganem. Por menor que seja a pista, é o modo que Deus tem para alertar a nós. Eu estou dizendo isso para vocês do meu coração. Estou dizendo isso daquilo que eu estou cansado de ouvir em tudo quanto é canto que a gente vai e ouvir as mães e os pais chorando e dizendo: eu nunca pensei que meu filho faria isso. Só que aí já é tarde. Eles não atentaram para o sinal. O sinal está ali. Ele está ali para ser visto e não ignorado. Muitas vezes nós julgamos sobre nós uma culpa, mas eu fui bom pai, eu fiz tudo. Sim, mas os espíritos são singulares. A gente não sabe de onde que os nossos filhos vêm. Nosso trabalho é amá-los, amá-los com todas as forças. Mas as histórias que eles trazem, só Deus sabe. Então, é muito importante. Amar um filho não é passar a mão na cabeça. Amar um filho é acompanhá-lo, é saber o que ele faz, como ele faz. Vejam, até a idade de maioridade deles, e mesmo que passe maioridade, se tiver dentro de sua casa, dependendo do seu dinheiro para comer, para vestir, está sob a sua responsabilidade. Está sob a sua responsabilidade e, portanto, nós respondemos sobre isso. Agora, é fato que nós não temos como obrigar as pessoas a acertarem na vida. Nós não temos como. Não tem como, isso é impossível. Mas o nosso papel de acompanhamento, esse nós temos que fazer. Esse eu acho fundamental. Por isso, Shirlene, eu agradeço muito esse espaço, Eu que agradeço. Agora, você falou uma coisa muito importante, que a gente pode apelar, fazer denúncia anônima até Sim, para o claro. Conselho Tutelar. Isso.
Agora, eu tenho visto, e há alguns anos atrás, não agora recentemente, mas alguns anos atrás, cheguei até a falar com promotores a respeito dessa lei. Porque eu vi, e tenho continuado a ver, pais, sábado, domingo, feriado, com criancinhas na mesa do bar, bebendo. A criancinha está com a Coca-Cola, o papai está enchendo um copo atrás do outro, com os amigos. Está ali. Agora, outro dia eu estava num supermercado aqui com o campus, a criança estava comprando duas garrafas de cerveja e uma garrafa de pinga. Aí eu falei para ele assim, você não vai levar a Coca-Cola para você? Ele virou e falou assim, não, papai mandou comprar só cerveja e a pinga. Depois a mamãe deve comprar Coca-Cola, não sei. Eu falei, quantos anos você tem? 8 anos. 8 anos. A Coca, negada para ele. A mãozinha dele levando duas cervejas e uma pinga. Ora, ele foi com um papelzinho escrito o nome da cerveja e da pinga. Me poupa, né, Fran? Flander, pode uma coisa dessa? Exatamente. Agora, como que o Conselho Tutelar vai ficar em todos os supermercados da cidade? Não tem como. Mas que devia ter uma lei para punir, porque a pessoa só sente quando tira o dinheiro do bolso. É punir com multa mesmo, dinheiro. É tirar o dinheiro do bolso deles. Porque se tiver pagando juizado, juizado empregando em alguma causa nobre, o que é que vai acontecer? Menos pinga para levar para dentro de casa, você não acha? Seguramente. Agora, eu digo uma coisa para você. Pelo menos aqui em Uberlândia, mesmo em Tuiutaba, onde eu tenho atuado. Os conselhos tutelares fiscalizam com seriedade. Se você fez a denúncia, o Ministério Público também pode ser acionado. Se você fez a denúncia e falou, olha, eu tenho como, porque meu filho chegou alcoolizado em casa e ele foi em tal lugar. Aí o Ministério Público toma atitude mesmo. Aí sim, porque é uma denúncia personalizada. Exatamente. É diferente. Agora, o que eu acho pior é que entregar bebida alcoólica em casa também é uma prática. Esse é outro erro gravíssimo. Você liga e telefona. Quem está comprando? Ninguém sabe. O entregador vai ter o trabalho de chegar lá, entregar a bebida e receber o dinheiro dele. E quem que comprou? Ah, foi o papai que comprou? Não, foi um grupo de amiguinhos que ligou. Então, cuidados, meus amigos, cuidados, porque, olha, enquanto nós tivermos os sinais, eles ainda são a mão de Deus a nos ajudar a criar nossos filhos. Chegamos ao término. Realmente foi muito ilustrativo tudo isso que você falou, foi esclarecedor, foi um alerta. E vamos nos lembrar, todos nós, eu já sou vovó, mas eu nunca vi festa de um ano sem ter cerveja e bebida. Você já viu, Flander? Realmente, ou infelizmente, essa é uma prática que acontece em todas as famílias. Infelizmente, Shirley. Primeiro engradado de cerveja e depois o parabéns para você. Olha, um grande abraço para vocês. Amo vocês. Fiquem com Deus. Sempre, sempre, sempre.